Mais um vídeo com opções veganas fáceis e simples para o café da manhã. Eu já tenho um vídeo bem completo aqui no canal de café da manhã vegano, vou deixar nos cards. E hoje eu vou mostrar coberturas de torrada veganas, que também pode ser recheios para sanduíche. São as que eu mais como e eu já postei várias vezes nas redes sociais que estão aqui na descrição. Então vamos começar a fazer torradinhas veganas agora. Vou começar fazendo uma ricota de gergelim. Deixei uma xícara de gergelim de molho por 8 horas. Se você tiver pouco tempo, pode deixar apenas 30 minutos em água quente. Escorri a água e levei o gergelim ao liquidificador. Juntei meio dente de alho, suco de meio limão, uma colher de chá de sal, 1/4 xícara de água. Bati bem até virar uma pastinha. Na hora de comer, eu passei a ricota em uma fatia de pão tostado. Eu conservo essa ricota em um pote bem fechado por 3 dias na geladeira. Dá para usar em várias receitas. Temperei com salsinha picada. A próxima torradinha é a clássica torrada com azeite. Eu coloco um bocado de azeite em um potinho e levo ao congelador para ficar cremoso. Não tem medida. Deixo no congelador por uns 20 minutos e já está bom para usar. Na hora de usar, é só passar o azeite cremoso no pão. Eu gosto de polvilhar orégano e uma pitadinha de sal também. E tostar na frigideira. Se você não usar todo o azeite na hora, é só tampar bem e deixar no congelador. Quando quiser torradas, tira uns minutinhos e ele logo fica cremoso outra vez. A torrada de abacate é a minha favorita. Eu amo abacate salgado. Para fazer essa torradinha, eu amasso bem um pedaço de abacate. Tempero com salsinha picada, fica bom com cebolinha também. Pimenta, sal, um tiquinho de vinagre, porque eu esqueci de comprar o limão. E misturo bem. Para incrementar a torrada, eu vou usar tomate cereja. E salsinha picada.
Na hora de montar a torrada, eu passo a pastinha de abacate. O tomate. E a salsinha. Essa é a torrada mais prática de todas. Basicamente, abrir potes de coisas bem gostosas. Primeiro eu passo uma camada de manteiga de amendoim caseira. E uma camada de geleia de morango caseira. É uma combinação incrível. Eu amo geleia de morango caseira. Eu mostro como eu faço a minha no meu vídeo de cesta de café da manhã, que eu vou deixar nos cards. Outra torrada de manteiga de amendoim, eu gosto muito. Eu começo cortando rodelas de banana bem fininhas. Passo uma camada boa de manteiga de amendoim na torrada. E coloco as rodelas de banana. Polvilho com canela e fica divino. E essas são as minhas sugestões de torradas veganas. Me conte nos comentários como você faz a sua. E se inscreva no canal e ative as notificações para receber mais receitas e dicas como essa.